Muitos falam que o futebol é um caixinho de surpresa, né? Que tem algumas coisas inexplicáveis. Mas tem algumas coisas no futebol que a gente já sabe como é, né? Ou você mata o jogo, ou você morre. E mais uma vez aconteceu isso com Fortaleza neste sábado, na derrota de 3-1 para o Palmeiras no Allianz Parque. Já havia acontecido isso contra o Flamengo. O time teve a oportunidade com o Pikachu de pênalti para abrir o placar. Não fez. Praticamente no ano seguinte, o Flamengo foi lá, fez 1-0 e depois 2-0, enfim, acabou sendo derrotado no Maracanã. Contra o Cuiabá, saiu atrás no placar, é verdade, o Cuiabá saiu na frente com o gol do Davis, uma falha do João Ricardo, mas aí o time teve a oportunidade para empatar, principalmente no segundo tempo. Foram pelo menos 3 bolas na trave, teve chances desperdiçadas e não matou o jogo, ou pelo menos não empatou. Hoje, contra o Palmeiras, de novo, o Fortaleza acaba levando o gol em mais uma falha defensiva. Incrível como o time consegue. Olha, o Palmeiras, desde que o Abel Ferreira assumiu esse time, a jogada principal do Palmeiras sempre foi a bola parada. E aí, no cobrança escanteio, não fica ninguém no rebote na meia-lua. Inacreditável, isso não existe. Pô, um time profissional como o Fortaleza sabe dessas coisas. E assim, não tem nenhuma falta de atenção ali. Um segundo foi só isso que precisou. Cobrança de escanteio, rebote normal, natural. O Benevenuto tirou a bola lá para o meio da área, lá para a meia-lua. Só era ter alguém ali, poderia até ter um contra-ataque se tivesse alguém ali. Ninguém marcou, o Richard Rios chutou, a bola acabou desviando e entrou, fez 1-0. Mesmo assim, até porque os 30 primeiros minutos do Fortaleza foi horrível. O time não sabia o que fazer, levou um gol, segurou, se acalmou, esperou, deu certo. Encontrou um empate, deu tudo certo para fazer um empate. Teve até um gol do Lucero, que a bola. Olha, com todo respeito. Tem uma câmera que você vê que bate aqui, mas tem outra que você vê que bate aqui. Mas enfim, o VAR acabou anulando, beleza. Mesmo assim, o Fortaleza não desiste, empata o jogo de pênalti com o Lucero e tem a chance de virar o placar ainda no primeiro tempo. Pô, o Lucero sozinho tocou errado pelo Pikachu. Eu não sei o que fazer. Bom, um centroavante, no estilo dele, da categoria dele, pô, faz o gol, né? Toca a bola. Eu sei que o Pikachu tá ali, mas. Ele, principalmente, tem alguns momentos, o cara tem que ser fominha, pô. Um artilheiro como ele, centroavante, era só fazer o gol. Errou, não só não tocou a bola, como ainda nem chutou pro gol. Vai pro intervalo, o time, o Vojvoda orienta, o time volta pro segundo tempo, o time vem melhor, os primeiros 15 minutos é bem melhor do que o que foi acontecendo no primeiro tempo. Mas o time vai lá, vai aos poucos, tem chance para fazer o segundo novamente com o Marinho, teve outra chance com o Zé Welles. Poderia ter matado a partida ali, ou pelo menos virado o jogo e ter segurado. Mas não, acabou não fazendo os gols, não teve a oportunidade, não fez. O Palmeiras, meu amigo, tem um elenco muito forte e tem jogadores com muita capacidade. Pô, você deixa o jogador da categoria do Rafael Veiga. O cara lá, o Luiz Guilherme, vai lá, fica com a bola. 3 jogadores na marcação, deixa o cara tocar. Aí deixa o Rafael Veiga livre. Rafael Veiga, pô, pegou a bola na entrada da área do jeito que ele gosta, só deu um tapinha para a esquerda e chutou. Sem chance, num canto, não tinha como o João Ricardo fazer. 2-1, o Vojvoda coloca o time para cima e tal. Entra Guilherme, entra Caleb, entra Lucas Crispim, entra Romero, enfim, faz de tudo para tentar um empate. O time busca, tem uma alternativa, tem uma chance lá no Guilherme, que ele entra sozinho na área, olha para a área, não tem ninguém. Que pode? Enfim. O time não consegue um empate, vai lá, busca. Aí no finalzinho, num contra-ataque, já no desespero mesmo, deixa tudo aberto. E aí o Palmeiras acaba fazendo 3-1. São, mais um jogo, são esses jogos em que mostra que o Fortaleza tem um setor de ataque em que produz, é um time que tem criação, é um time que consegue produzir, que consegue chegar na área adversária, que consegue finalizar, mas não coloca a bola para dentro. E isso tem que ser resolvido. Olha, a gente está falando que eu só estou lembrando aqui desses 3 jogos, nem quero lembrar os outros, teve muitos outros jogos em que eu tive, mas Cuiabá e Flamengo foram jogos em que o Fortaleza poderia ter tido outros resultados porque o ataque não coloca a bola para dentro. E hoje, novamente, aconteceu isso. Então, é preciso rever alguns conceitos. Acho que o Marinho hoje jogou de outro lado. Não é que jogou ruim o time do Fortaleza. Palmeiras é um bom time, ainda mais jogando de casa, com o famoso gramado sintético. Acontece isso. Mas justamente por tudo isso envolvido, Fortaleza poderia ter tido um resultado melhor. Se coloca para dentro as chances que criou, com certeza o resultado seria melhor. Deixa eu só fazer um pedido a você que chegou aqui agora aqui nesse vídeo, já apareceu aí para você aí na sua conta aí no YouTube. Pô, aqui é Mário Kempis, sou jornalista, fazendo esse trabalho aqui no YouTube, falando sobre futebol cearense. Se você puder se inscrever, curtir, comentar, compartilhar, ajuda muito para a gente seguir aqui firme e forte,
falando do futebol cearense. E se você já está aqui, já conhece, então muito obrigado, gente. Obrigado mesmo. Comenta, diz aí o que é que você achou, o que é que o Fortaleza precisa melhorar, o que é que precisa ajustar. Dá uma curtida, compartilha para a gente seguir aqui firme e forte. Tá bom, gente? Grande abraço e até a próxima.